transformar a sua lareira tradicional de alvenaria em uma lareira de alto desempenho? Uma lareira aberta utiliza muita lenha e você não tem uma eficiência de aquecimento, porque o calor escapa pela chaminé. Já com uma lareira de alto desempenho da Castelar, o calor gerado dentro da lareira se transforma em aquecimento e é aproveitado de maneira limpa e sem desperdícios. A fumaça e os gases gerados nessa combustão também são transformados em energia, fornecendo calor em dobro e economia de lenha. Para substituir a sua lareira tradicional por um modelo de alto desempenho e ter mais eficiência e segurança, fale com um consultor especialista da Castelar.